F-250 venenosa. E F-250 Dakar. F-250 Dakar, de Palmas. E pra não deixar ninguém parado, os melhores DJs, tocando de tudo. Electro House, Funk, Axé e Sertanejo. E tem mais! Skol, R$1,99. E Ice, a R$2,99. Do Pico. Domingo Celebration, nesse domingo, dia 23 de outubro, a partir das 16 horas, na Chácara Paraíso. Ingresso masculino, R$10. E as mulheres pagam meia entrada. Apoio, Melo Papelaria, Gráfica Real, Power Mix Produções, César Dadapec e Max Macedo Publicidade.